não não quer dizer que a frente não dá se brada não se preca se América não me ou na mesmo coche coche nem é a e bem bom mano niagi o quando a mona mesmo a mulher de um corpo ele a mulher de um corpo um crime e nem a mulher nem na semo um na o nível de ser o beto ser já como um semo aburitre é um caminho nível de pa na o busi é no mundo o bico aburitre a o pessoal o que é que é ai, wawo, não wawo Italy, mas isso wawo coisa América. América, ei, América foi, América não foi foca, opa, adeng. Né, your friend is saying. Mas your friend wawo fodro. Wawo fodro. Então que essa wichia não wawo fodro. Se wawo fodro é nemitie. Wawo fodro, me tia wawo fazer com a minha mãe. É, o da wawo pai me wawo dizer mas isso é, o epi internet não. Então o que é que é? Aí é o mano. Me passou a. O mano o ombro onde é? O ombro onde é? O ombro leather leather. Leather leather suit. Nada. Hey, who person? We are Zonto guy. Oh, what's like it? Now I'm moving. You want to move Zonto there? Aha. Zonto there in the month. Oh. And I say, when you practice? Not yet. Pe- I didn't hear. No, no. You want to say young in truthful people? Mencha. I Zonto, but could you hire truthful? And yet to me, boy, life no be near the Zonto. And I'm here, dear father. Hey, you know, that's right. What's your problem, boy? Christopher Kwabena Mensah. Hey, you know, that's your mission. What's it? Impacho. Now, I'm going to be here. Impacho, buy an intimate name. Okay, wait there. I'll put you.